Programa aqui em um ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. Quinta-feira, 13 de fevereiro de 2020. Boa noite a todos, queremos agradecer primeiramente a Deus por estarmos aqui, aos nossos patrocinadores, familiares e amigos. Hoje é o dia de São Martiniano. Que Deus abençoe a todos vocês. Hoje eu vou conversar com os representantes, diretores das Laúças, da Rua do Sapo e também do Leão Dourado, tá bom? E já desejo desde já um feliz carnaval nesse mês maravilhoso, Carnaval das Laúças. Todos os dias a gente se depara com as Laúças nas ruas pedindo dinheiro, né? Tem que ter dinheiro, a Laúça quer dinheiro, quem não der é pirangueira, hein? Prepara o bolso, comerciantes, familiares, amigos, dono de boteco, e vamos ajudar essa galera porque é luta, viu? Vocês não sabem o quanto essa galerinha gasta para colocar um espetáculo na avenida, certo? Boa noite, Luizinho. Boa noite, Marliete. Boa noite. Tudo boa bem? Noite, Quinho. Boa noite, pessoal de casa. É mais um prazer estar aqui no seu programa. Nós que fazemos da URDS e vamos à luta, gente. É isso aí. Joyce, boa noite. Boa noite, meu querido Gê, não é isso? Sejam bem-vindos, viu? Obrigada. Boa noite para vocês. Boa noite. Tá certo? Então, eu estou aqui, ó. Rua do Sapo, Leão Dourado, tá? E vocês aí de casa marcando presença. Não sei se vocês notaram que eu estou aqui, ó, com a camisa Cabo Gá e Folia. Olha aí, ó. Cabo Gá e Folia, viu, gente? Esse bloco maravilhoso do meu amigo Gilson, lá do Cabo Gá, que vai sair nas avenidas de São Caetano. Você procura a camisa com Glauco, tá certo? Com o filho de Gilson, para você comprar. Participe conosco ao vivo, Ativa Web TV Oficial, beleza? Pelo Facebook. É isso aí, é o programa aqui, um ramalho, quanto mais distante, mais perto de você. E estamos aqui também com o Eduardo, né, representando o Urso da Rua do Sapo. Eduardo, boa noite, viu? Vocês não sabem, essa galera quer que pinta e borda nas avenidas, num sol quente, né, escaldante, vocês estão lá. Então, parabéns a todos vocês que saem de urso, viu, gente? Com as Laúças pedindo dinheiro pelas calçadas, pelas avenidas de São Caetano, tá bom? É isso aí. Hoje, meu amigo Enio Quirino esteve no programa de Arivaldo, deu um show também. Parabéns, Enio, e desde já, muito obrigado pelo que você está fazendo pelas Laúças, tá bom? Luizinho, meu querido, fala um pouquinho aí, quantos anos na estrada aí do Urso, Rua do Sapo? O Urso, ele tem 14 anos de, que participa do concurso, né? É. Mas já acho que deve estar com 15, 16 anos. É. Agora nós, frente à diretoria, assim, para estar envolvido até o pescoço, esse é o nosso segundo ano. É o segundo nós ano. Nós sempre participamos, sempre contribuímos, mas de maneira... Por detrás da é, mas detrás dos planos, só como mesmo como torcedor, aquela como coisa torcedor, de gostar, né? Como comunidade, mas, né? É, mas como direção mesmo, esse é o nosso segundo ano. Nosso primeiro certo. Foi 2019 e agora estamos no segundo ano. É importante demais para vocês que estão em casa saber, né, que hoje muitas pessoas que fazem parte da direção, que tomam a frente de alguns grupos, são pessoas, são comerciantes, são enfermeiros, são professores, tá? É, cantores, pessoas que gostam dos grupos e entram e dão aquela colaboração, né? Então, gostaria de saber a sua formação, que você trabalha, né, com enfermagem, né? Como foi essa paixão pela Rua do Sapo? Como foi isso aí? Conta aí um pouquinho. Eu já atuo na área há mais de 30 anos. Certo. Já sou bem na conhecido. Na área de enfermagem. De enfermagem, há mais de 30 anos. Sou bem, bem vivido já nessa área. Assim, de início começou, fiz o curso, né? Não tenho pretensão de trabalhar, mas fiz o curso, gostei. Certo. E aí passei a me dedicar. Vi que valia a pena. Era uma maneira de contribuir, fazer um bem sem olhar quem. Onde... Com certeza. E aí fui indo, gostei. Aí depois... Hoje não consigo mais sair. Nem querendo, eu não consigo mais sair. É verdade. Que bom. Marliete, qual a tua atuação também? Marliete, tu ensinas, né? É, eu sou professora da ESA, né? Certo. Eu me sigo já há 12 anos. Uhum. É o segundo ano também. Desde 2016 que eu já começava colaborando. Por debaixo dos panos. Da Rua do Sapo, né? Ele um pouco afastado. Aí, em 2017, a gente tentou se afastar, mas não consegue. Depois verdade. Entra, não é verdade. Gosta. Né? E fora vocês também, tem tua filha, né? Que participa, né? Que ajuda. Fui na tua casa, meu Deus do céu. É roupa de urso e tudo quanto é canto. Ninguém sabe onde é o quarto, onde é a sala. Onde é... Não é? Gente do céu, é isso aí. Só. É uma bagunça só, mas é uma bagunça boa, né? É. Mas se a gente perguntar alguma coisa nessa bagunça, ele sabe onde é que tá. Porque quem faz a bagunça sabe encontrar tudo, não é verdade? Ela é que isso aí, tá na caixa. Agora, Deus sabe qual é a caixa, porque é verdade. São muitas caixas. Com certeza. Joyce, é bem mais jovem assim no grupo. Quanto tempo tem no Leão Dourado? Fala aí um pouquinho. Desde 2014.
6 anos no Leão Dourado. Aí tá sempre o quê? À frente da bateria, da coreografia? Sou de bateria, sou diretora das meninas, sempre tô girando uma coisa em cima da outra. Nunca deixo de fazer nada. Quando você gosta, é verdade. Tem que estar dentro de tudo. É verdade. E eu participo muito e eu sou louca, porque eu sei, porque eu realmente eu gosto de uso. É, muito porque bom. É muito bom você gratificando, chegar no dia e você dizer, ai meu Deus, saiu tudo do jeito que eu queria. É verdade. Eu fico muito feliz hoje, porque eu tenho familiares, né, que participavam, né? Coloquei até algumas fotos nas redes sociais essa semana, né? Dilza, minha prima lá do Alto do Campestre, né? É Dilza Nevinha, né? Ali do Alto da Saudade. E eu saí pesquisando, descobrindo, porque nós temos o nosso amigo Choba, que é do, né, urso de Samambaia, que é bem tradicional. Na verdade, foi Choba que trouxe. Né? É, com certeza. O urso de Samambaia, né? É, urso maluco tem 47 anos, mas o urso Samambaia mesmo com aquela roupa, outras pessoas já faziam, né? É. Fazia Nevinha, fazia minha prima Edilza. É. Elas confeccionavam, iam no mato pegar e faziam. Porque já existe há mais de 50 anos, tá entendendo? Então, eu saí pesquisando e encontrei. Edilza, um beijo pra você, minha prima, que até coloquei umas fotos. Ela vestida de urso, tá entendendo? Então é muito importante. E os donos de vendas também gostavam quando eles chegavam no bar, porque fazia a festa. Aí todo mundo queria tirar fotos, se animava. E hoje eu vejo vocês, essa turma jovem que é tão ligada em funk, né? Assim, tão ligado nessas coisas, né? Agora que estão atuais, mas gostam do nosso forró, gostam do nosso shot e do nosso carnaval, que é o carnaval das Alças. Eu fico muito feliz por isso. E eu digo isso, gente, porque eu tenho participado de vários grupos. Eu sempre vou nos ensaios, tá? Tive a oportunidade de participar com a Rua do Sapo. Ontem eu falei aqui com o meu amigo Regis, participei já do Nação Brasileira, tá? Estou agora participando com o Leão Dourado e eu vejo que não é diferente não, viu? Essa energia que essa galera jovem, tá? Junto com os que têm experiência, é fantástico, é maravilhoso. Então, é muito bom a gente levar para vocês que estão aí, depois da telinha, a história do Carnaval das Laúças, que veio da Samambaia, que veio dos mais velhos, mas que hoje essa galera jovem está levando à frente, tá bom? Meu amigo Jackson, tá? Em memória, que era do Cariri, que hoje tem o filho dele, Hércules, que está com o Leão Dourado, mas tem Ellen, que está no Cariri. Então, tudo aí se partiu o quê? Através do pai. Então, é muito importante você participar e levar essa cultura para os filhos que estão chegando, porque é sinal que o quê? O Carnaval das Laúças está apenas começando, viu? Se a gente fala que há mais de 50 anos a Samambaia começou e hoje eles estão aí com esse toque de brilho, com harmonia, com temas, imagina só essa turma jovem daqui a 20, 30 anos. O que é que vem por aí? O Carnaval das Laúças em São Caetano está apenas começando, tá? São 50 e poucos anos de carnaval, assim, né, Laúça? Mas eles agora estão chegando agora. Essa garra, essa força com a associação, não é verdade? Quando a gente pensa que começou agora, não, tem mais de 50 anos. Mas essa garra, essa força está com vocês agora. E passando para o pessoal mais jovem como vocês. E cada ano que passa vai mais evoluindo. Com certeza. O pessoal está apoiando mais, porque quando a gente começou, tipo, era muito meio para ganhar um patrocínio de misericórdia. É verdade. A gente pediu, o pessoal começava a rir, achava que era mentira, que é isso que a gente nem conhece. É. Hoje em dia não, a gente foi para Recife. É verdade. Já é uma coisa bem, com já está bem evoluído. Com certeza. Olha aí, estamos conversando aqui com o pessoal da Rua do Sapo, com o pessoal do Leão Dourado, muito bom. A gente vai ao nosso primeiro intervalo comercial, não sai daí, tá bom? Programa aqui em Ramalho, quanto mais distante, mais perto de você, aqui pela Ativa Web TV. Até já. A Odonto Clínica, agora é Almeida em Ramos Odontologia, trazendo o melhor para você e sua família. Contamos com equipe de profissionais capacitados e que respeitam seus pacientes e suas individualidades. Cuidamos de sua saúde bucal com qualidade, eficácia e carisma. Nosso desejo é te fazer sorrir sem medo, buscando sempre novos conhecimentos do que há de mais atual no mercado da odontologia. Confiança, segurança e conforto te esperam aqui. Na Almeida em Ramos Odontologia. Venha conferir. Uma variedade de procedimentos como restaurações, cirurgias, clareamento, próteses, tratamento de canal, coroas e muito mais. Atendemos toda a família desde crianças a idosos. Estamos de portas abertas para receber você e sua família. Marque sua consulta e venha nos conhecer. Em São Caetano, na Praça Josué Gomes, vizinho ao Banco do Brasil. E em Caruaru, no bairro das Rendeiras. Somos Almeida e Ramos Odontologia. Bom dia, boa tarde a todos, né?
Estamos aqui na revelação da loja Mayara Baby. 20 anos de loja, graças a Deus, né? É muito prazer que nós modificamos aqui nossas instalações para o melhor conforto do nosso cliente. Convido a todos vocês para vir nos prestigiar, vir conferir nossas promoções. E graças a Deus, tem muita variedade. Não só tem Mayara, como tem multimarcas aqui em São Caetano, certo? E estou com preço bom, muitas promoções, muitos produtos de qualidade. E é uma honra receber todos os seus cantanenses aqui no meu estabelecimento da Mayara Baby. Venha, venha aqui, venha conferir nossos preços, nossas qualidades aqui da Mayara Baby. Comedoria Dona Neidinha, o mais novo ponto da cidade, ao lado do Bradesco. Lá você encontra qualidade e um bom atendimento. Vá saborear lasanhas, sanduíches de forno, todos os sabores de coxinhas, café, tapioca, doces, bolos, tortas, sucos, refrigerantes, cervejas e uísques. Comedoria Dona Neidinha, desde 1985, servindo os melhores lanches. Aqui no centro, Praça Luiz Coimbra, ao lado do Bradesco. Organização Neidinha Silva. Farmácia São Caetano, a pioneira da cidade, desde 1945, cuidando da nossa saúde. Genéricos, similares, éticos e medicamentos em geral. Atendemos também pela Farmácia Popular. Colesterol, diabetes, pressão e asma, todos gratuito. Uma variedade em perfumaria, cosméticos, protetor solar, fraldas para crianças e adultos. Entrega a domicílio e aceitamos todos os cartões. Farmácia São Caetano fica na Rua Olindino Santino, no coração da cidade. Organização Gilvan Marquinhos. Eita, aqui estamos de volta com o programa aqui, um Ramalho, aqui pela Ativa Web TV. Quero mandar um abraço aqui para Alex Nunes, Rick Menezes, Gleibson do Grau, Matheus Martins, José Fortunato. Olha aí o pessoal marcando presença. Estamos aqui com Luizinho, com Marliette, com Joyce, com G. Adley Kelly, ou Kelé, não sei. Eduardo, um abraço, Eduardo. É tu, Eduardo? Fábio Silva, Gilvaneide Santos, boa noite, Kim. Estamos aqui ligadinhos no seu programa. O Urso da Rua do Sapo, deixa eu ver aqui que ela botou. Vem pra torcida, um abraço pra você, Gilvaneide. Eduardo, Maria José, Kim, você é pura luz, te amamos, viu? Tu sabe que eu tenho um orgulho imenso de você existir em nossas vidas. Obrigado pelo seu. Obrigado, Zezé, um beijo pra tu. José Fortunato, meu irmão do Recife, agora as Laúças é responsabilidade de todos vocês na Rota do Carnaval de Pernambuco. Obrigado, Maletinha. Um abraço para Carlinhos, para Risalva, todo mundo aí do Recife, Mari Lúcia, Marcela, Kênia, Carla, todo mundo. É a família marcando presença. Matheus Martins, Eduardo Gleibson, Jefferson Andrade. Aí um abraço, Jefferson. Bota pegado, pessoal aqui tudo marcando presença, viu? O pessoal da Rua do Sapo, o pessoal do Leão Dourado. Wanda Clemente, parabéns a todos os grupos de Laúças, em especial Leão Dourado, que representa nosso bairro, e a você aqui, um Ramalho, por esse trabalho espetacular. Você representa todos, uma boa noite e um feliz carnaval. Obrigado pra você também, minha querida Wanda Clemente, viu? Todo meu carinho pra vocês. Adley Kelé, tamo juntos. Santiago John, Santiago, um abraço pra tu, menino. Gori Vieira, é muito importante essa continuação pra preservar a cultura e manter vivo o carnaval. Parabéns a todos. Ontem, conversando com os amigos daqui de Belo Jardim, que fazem blocos de carnaval, estavam destacando as Laúças de São Caetano. Gori Vieira, muito obrigado, viu, por esse destaque. Gori Vieira é uma amiga nossa do blog Belo, que é da cidade de Belo Jardim, e ela compartilha e divulga meu programa em toda a região. Gori, um beijo pra você, viu? E muito obrigado pela força, as Laúças de São Caetano. Muito obrigado mesmo. Edson Silva, um abraço. Michael Douglas, Rafael Silva, Felipe Silva, Késia Macedo, estamos ligadinhos no seu programa. Saulo Tavares, Marluce Silva, boa noite, Urso da Rua do Sapo, vem torcida. Mili Santos, Urso do Leão Dourado.
Obreira Nena, a rainha top. Olha, Joyce, aí não tem aparelho não, hein? Amiga. É isso aí, a rainha está aqui, o urso está ali, então a gente está rodeado aqui. Quinho, para quando ficou o recebimento de cidadão de São Caetano? Ah, o título de cidadão são caetanense. É, ficou a encargo lá da Câmara dos Vereadores, viu, Zezé? Quando a gente souber, eu vou avisar para vocês, que são os mais interessados, a família e os amigos. Eino Quirino, meu amigo, um abraço para você, boa noite, galera. Carlinhos Silva, melhor programa da cidade. Obrigado, Carlinhos, Deus te abençoe. Joyce Rodrigues, olha o nome dessa menina, Scarlett. Menino, não tem aparelho não. Scarlett, quem é Scarlett? É da tua rua, não só é. Scarlett Santos, vamos que vamos. Scarlett, um beijo pra tu. Amanda Salvatore, eita, nome de atriz, né? Olha, Amanda Salvatore, seu Luizinho e dona Marliette, obrigada por tudo que fazem pelo uso da Rua do Sapo, beleza? É isso aí, é sobre isso que eu quero falar daqui a pouco, sobre esse apoio. Chiquinho Anderson, manda um abraço aí pra galera da Rosa de Ouro que esteve comigo ontem. Um abraço pra vocês, Tito, e toda essa galera massa da José Ramos. Chiquinho, um abraço pra tu, viu? E todos que fazem a José Ramos. Eita, meu Deus do céu. Rafael Silva, Aline, Rua do Sapo, Leão Dourado. Muita gente marcando presença. Pessoal, quero aproveitar aqui e dar uma paradinha pra gente falar justamente sobre isso, né? O agradecimento da comunidade, o agradecimento dos ursos às pessoas que colaboram. É como o Joyce falou. Antigamente, quando a gente ia pedir alguma coisa, né, a gente vestido de papangu ou de urso, alguma coisa, o pessoal, ah, isso é tudo malandragem, é pra tomar um, é pra bagunçar, é pra isso, aquilo. Hoje não, hoje o pessoal sabe que é de respeito, que o pessoal passa, às vezes, o dia todo trabalhando e quando é no final de semana, bota sua roupa de urso pra arrecadar dinheiro, porque o que eles gastam não é brincadeira, viu, gente? Vocês não sabem o que é que eles fazem. Eles viajam, fazem pesquisa, eles escolhem um tema e vão à procura pra mostrar o melhor pra vocês, tá? Então, eu sempre digo assim, a pessoa tem que pensar direitinho antes de falar das laúças, tá? E de quem está na frente delas. Então, eu gostaria que Luizinho e Marliette, que é esse casal maravilhoso, que eu tenho, assim, um respeito muito grande, de falar para vocês, porque vocês são da comunidade e vocês tomaram a frente, tá, do urso da Rua do Sapo, junto com aquela galera, com Flávio, com todo o pessoal da turma lá. E vocês têm um trabalho, assim, de direção, de disciplina. Eu já fiz parte lá com vocês e sei da disciplina que é no ensaio. Então, conta um pouquinho disso aí, desse apoio junto com os meninos, como foi a recepção deles para com vocês. Assim, vim duas pessoas de fora para ajudar eles. Quem vai responder? Boa noite a todos que estão nos assistindo. Um abraço para o nosso mestre Fofinho. Olha, o nome dele, o apelido é Fofinho, é? Não, aquele muito. Diz que o nome dele agora é Mestre Fofinho. É mesmo, mas ele é fofinho. Bem fofinho. É bem fofinho. Marlete, um abraço pro Mestre Fofinho. Então tá bom. Então assim, quando nós decidimos participar, né, do grupo, então nós nos reunimos até lá em casa e a gente mostrou para eles qual era o nosso objetivo, né? Claro. Que foi fácil, não foi, né? Porque nós já... Verdade. Já maduros e eles bem jovens, né? É. Então, a maneira deles agir era completamente diferente do que a gente queria, né? Começar por organização. Então, ainda hoje, vamos dizer, não conseguimos ainda, já conseguimos uns 50%, né? É difícil, é muita gente, a gente não sai porque é tudo doido. É muito difícil, a cabeça deles é completamente diferente da nossa, né? Aí, assim, eles... criam esses grupos de WhatsApp, daí eu digo assim, então Luizinho disse, você vai ficar do grupo, agora você vai só escutar. Né? Você vai ver as mensagens e não vai responder nada. Porque é outro mundo, é outra realidade. É outra realidade, né? É verdade. Então, aí assim, aí pra gente, hoje já tá melhorando, né? É. Já faz desde 2016, né? Que eu quatro tô anos, colaborando, né? Mas na direção só, só 2 anos. Mas não é muito fácil, não. Não, né? É fácil, não. Mas, é assim, nós sentimos a necessidade de ajudar eles a se organizarem, né? E, na realidade, isso mudou muito. Mudou muito mesmo. Hoje a comunidade nos abraça. Porque nós somos da comunidade há 32 anos. Claro. Né? Mas não, somos discriminados, né? Por ser da periferia, né? Nós sabemos disso, não, é a realidade, né? Quem mora na periferia não acredita, é bem discriminado. E a partir do momento em que a gente foi participar do grupo de Laúça, aí foi que criticaram mesmo, né? É verdade. Como é que vocês estão fazendo o quê, né?
O pessoal tocando e você. Né, de jogo maluqueiro. O pessoal fala isso, pensa isso mesmo. E eu defendo com unhas e dentes isso aí. Mas foi uma coisa gratificante, né? Até minhas meninas diziam assim: tá bom da senhora sair disso, deixar disso, que dá muito trabalho. Então eu disse assim: quando tiver me fazendo mal, aí eu deixo. Mas no momento eu me sinto bem. É muito trabalho, é muita preocupação, é um monte de jovem para. É verdade. Para cuidar, né? Mas eu me sinto bem fazendo o que estou. Né? Não sei até quando. Né? É. Que eu digo, vou quem deixar, sabe é Deus, né? A partir da manhã eu não quero mais. Se você estressa, mas, nunca né? mais. É. Mas é gratificante. E hoje a gente está sendo visto por outros olhos, né? Graças a Deus. Né? Hoje já tem muitas. Acho que a maioria dos participantes, esposo e esposa, um está na bateria. Às vezes está os dois na bateria, um canto, outro não. Mas está sempre participando, né? Uhum. E a cada dia está aparecendo mais famílias querendo participar, né? Então, hoje a gente está sendo mais aceito, né? Claro. Mas ainda existe. Mas é o que eu falei ontem para os meninos, tá? Todos os grupos que vêm aqui eu sempre falo. É, tá crescendo e cada vez mais o pessoal vai respeitar vocês. Agora que tudo isso vai depender unicamente de vocês. Das Laúças, tá certo? Se vocês estão chegando, onde estão chegando, tá? É através da organização. E tem que ter disciplina. Vai depender totalmente de vocês. Eu digo isso a todos que vêm aqui, tá bom? Então, você tem alguma coisa a acrescentar sobre isso, desse contato com a juventude lá? Ela já falou tudo que tinha de falar. Né? É mais ou menos isso. A nossa intenção era realmente fazer uma turma só, trazer a comunidade para o Urso e levar a Laúça para a comunidade. Isso nós estamos conseguindo. Hoje, como ela disse, nos vem com outros olhos. Hoje nossa credibilidade, eu digo não é credibilidade do Luizinho Marlete, não, credibilidade da URDS. Hoje é outra, são vistas com outros olhos. Estamos conseguindo. Claro que não vamos deixar de incomodar nunca, mas estamos sendo tolerantes. A vizinha está mais tolerante com os ensaios, o barulho, aquela né? mermice, isso, tá mais, que ela sabe que não é um monte de maloqueiro fazendo barulho e tomando cachaça. Isso a gente, aos poucos, estamos conseguindo tirar essa visão do que a Laúça com tem. Com certeza. Somos mais bem-vindos com a vizinhança. Que coisa boa. Joyce, e lá também, os vizinhos assim, reclamam um pouquinho, como é a comunidade lá da Rua do Campo, me fala. Lá, assim, não tanto, reclamo, mas lá o pessoal é mais apaixonado pela Laúça, né? É, apaixonado, né? Lá na rua da gente, o pessoal, desde que a gente começou o Urso em 2013, graças a Deus sempre apoiou, comprando rifa que a gente vende pra conseguir alguma verba pra usar no Urso, né? E, em geral, é isso. Todo mundo gosta, as mães dos meninos que participam apoiam, confia os seus filhos na gente que tá à frente do Urso. Críticas tem sempre, até quando a gente, eu me lembro da primeira vez que eu fui sair, eu fui a primeira mulher a sair nas Alaúças. Uhum. Até então não saía nenhuma. Aí o pessoal me criticou bem muito. Tu é doida, tu vai estar saindo, tu é de homem, tu não tem vergonha disso, não, tu é louco, não sei o que. Reclamaram tanto quando foi no próximo ano. Um monte. Foi briga pra poder. Quantas tem agora? Luz. Fala quantas tem. Acho que tem mais de 20, não tem só o Leão da lá, tem umas 30. Não, mas assim, ele perguntou, acho que no Urso do Leão tem. Tem 16 na ala, né? E tem. Duas do Dark, tem 25. Duas do Dark, né? Joyce e Ana e. Um cheiro pras minhas meninas, tá? Que Neuma. Eu deixei saindo sozinhas e vim pro programa daqui. É, deve ter, em média, umas 25 a 30, mais ou menos. 25 a 30. É. E eu noto também que tem a participação da comunidade, porque a mãe de Wagner, né? Ela abre as portas da casa dela. Gente, o que é aquilo na casa dela? Um entra, outro sai. E faz uma burger, e faz um sanduíche. Como é o nome dela? Cleide, um beijo grande pra você, Cleide. Muito obrigado pela recepção aí nos ensaios. E é incrível como é aquele entra e sai, né, menina? Ali, na comunidade, como já que o senhor citou ela, já que o senhor citou ela, eu queria falar que uma coisa que nem o pessoal da Rua do Sapo falou, que é difícil pra todo mundo, que a gente é artista e não rico, né? A gente trabalha, que nem eles têm o trabalho, eu tenho o trabalho, ela tem o trabalho. E os meninos que é dono do Urso. Em 2017, a gente, precisando de dinheiro, fazendo as coisas, pedia as coisas, estava para comprar uma cola que a Estubi não tinha. Chegou no sábado do concurso, ela, Cleide, deixou de fazer a feira para dar o dinheiro a gente, para comprar a roupa dos Urso. Para você ver, a todo mundo eu falo isso. Para o povo, não, vocês são loucos. Eu disse, aí eu digo aos meninos, olha,
a partir do momento que a gente vê isso tudinho, é sentimento, é amor. E nós somos loucos mesmo. Louco é. Pela Araúça mesmo. Porque não é todo mundo que tem essa coragem não de fazer isso. É verdade. Então pronto, eu quero agradecer a Cleide. Cleide, um beijo pra você. Eu quero agradecer a Marliette, a Luizinho. E pedir a vocês da comunidade, viu gente, que apoiem, abraçem esta causa. Porque é muito importante a comunidade. Todos esses grupos, tá, de Alaúças que fazem parte do seu bairro, que representam o seu bairro, vocês ajudarem, tá bom? E se tornarem membros desse grupo, porque a associação está aí e a gente só tem que fortalecer isso aí, tá bom? Então é muito importante a participação da comunidade, tá, nas Laúças de São Caetano. A gente vai ao nosso intervalo, daqui a pouco a gente volta com esse bate-papo que está maravilhoso, tá? Massa, não sai daí não, hein? Programa aqui, um Ramalho pela Ativa Web TV. Antigo posto Humberto Cavalcante, onde você encontra credibilidade, confiança e respeito. BR-232, quilômetro 149. 70 anos de bons serviços. Administração Rogério Cavalcante e família. Fone 3736-1907. Adora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, biscoitos finos e comuns. Lanches diversos. Na Bom Jesus, você toma a tradicional sopa ao cair da tarde, acompanhado com chocolate quente, tapioca e açaí. Aceitamos encomendas de bolos e salgados. Desde 1972, agora com novo ambiente. 42 anos de bons serviços. Instagram Panificadora Bom Jesus SC. WhatsApp 999-69-6614. Rua José Pedro de Pontes 28, no coração da cidade. Supermercado Nova Esperança, o menor preço da cidade. Onde você encontra frutas e verduras, cereais, padaria, frigorífico, enlatados, material de limpeza, cosmético e perfumaria. Supermercado Nova Esperança, comodidade para você e sua família. Mandacaru Restaurante, a maior rede de restaurantes popular de Pernambuco, servindo mais de 20 opções de carnes, onde você almoça com apenas R$10 e também dispomos de delivery. Praça Estácio Coimbra, 123, no centro, São Caetano. Mandacaru Restaurante, venha saborear a rabada do Ari. Farmácia Bom Jesus, completo sortimento em remédios genéricos e éticos. Há mais de 30 anos cuidando de sua saúde. Aferição de pressão arterial, teste de glicose, fraldas geriátricas, perfumarias e kits infantis. Aceitamos todos os cartões. Organização Marta Lira e Filhas. Fone 3736-1225. Maravilha! Estamos aqui com o programa aqui, um Ramalho, ao vivo para vocês de São Caetano, para Pernambuco, para o mundo. Gente, ó, um abraço aí para Joyce Rodrigues, obrigado pelo carinho. Lê Silva, do Leão Dourado, um abraço. Gabriel Ângelo, da Rua do Sapo. Fábio Silva, boa noite, dona Marliette, parabéns, tá falando bonito, né? Eita, olha. E nós, depois de nós, é nós, e depois de nós, é nós. Amigo. Obrigado, princesa linda, Joyce. Matheus Martins, deixa o povo falar, e a Rua do Sapo tá botando pra torar. É isso aí, Gleibson do Grau, gigante, chegou representando Pernambuco, agora o Nordeste, a turma no peito, Matheus Martins, da Rua do Sapo, Adriano Roberto, Scarlett Santos, Nicinha Geraldina, Zezé, é cultura, magnífico, parabéns a todos que fazem parte dessa cultura dos Papangu e também das Laúças. Tassiana Dias, boa noite, meu amigo Quinho Ramalhos. Oi, Tassiana, um beijo pra tu, viu, bem especial. Lê Silva, Leão Dourado, olha aí, Gleidson César, Lucy Cleide, Cristina da Silva, Leão é Leão, tô na torcida, é o gigante voltou, é Leão Dourado, é Rua do Sapo, é muita gente. Gente, ó, vocês não sabem como é importante a gente mandar, tá, o convite pra esse pessoal, porque eles fazem uma divulgação tão massa. Vocês não sabem, esse pessoal que tá marcando presença aqui da Rua do Campo, do Leão Dourado, o pessoal da Rua do Sapo, todos marcando presença, a culpa é deles aqui, ó, que compartilharam durante o dia. Então é isso que eu digo, quando a gente manda um convite para uma atração, é importante que a atração divulgue isso aí. Então quando eles divulgam, a gente não tem quase nem tempo de falar, porque é muita gente marcando presença, ó. Edson Silva, certo? Jefferson Andrade, tá certo? Rafael Silva, Samuel Cauã, Michael Douglas, Zezé, Samuel, Maria Selma, Amanda Salvatore, tá? Matheus Martins, muita gente marcando presença, Maria do Carmo Silva, França, Douglas Rodrigues, Rick Menezes, Matheus, Joyce, Tanz, como é? Tazião Júlio, é? Vê? Vixe, que nome Tãozinho. Difícil. Tãozinho Júlio, vamos que vamos. Maico Douglas,
Manda um abraço para Romero da Rua Preta em Caruaru, lá do IPCEP do Recife. Abraço a todos do programa. Romero, um abraço para você na Rua Preta em Caruaru e também no IPCEP do Recife. Valeu, Romero, um abraço para você. Também para Maletinha, para Carlinho, todo mundo. Vamos que vamos, Leão Dourado, vamos que vamos, Rua do Sapo. Da evolução de 2013 para cá foram muitas vezes. Jefferson Andrade, Matheus, Michael Douglas. Eu vou te falar, viu? Anderson Silva, Samuel Cauã, muita gente marcando presença. Gente, daqui a pouquinho a gente volta para falar. Scarlett, meu Deus do céu. Felipe Silva, Neves. Oi, Neves, da José Ramos. Um beijo para tu e um abraço bem carinhoso para Jefferson. Não tem aparelho, não, menino. Ave Maria. Fernando Gomes, um abraço para tu, hein? Meu Deus do céu. Tãozinho, Júlio, Jefferson. Vou parar um pouquinho, porque senão a gente não para. Quando for tri seguida, aí vocês estão em outro patamar. Obrigado. Aline Oliveira, Samuel. Meu Deus do céu. As Laúças são todas campeões. Parabéns, São Caetano e a Secretaria de Cultura, Veridiana Fortunato. Obrigado, José. Um abraço para tu. Emily Vitória, sempre juntos. Eita, Renata. Eita, Renata Maga. Lá. Ué, meu Deus do céu. Renata, um beijo carinhoso pra tu. Quem não conhece a Renata Maga? Tá em São Paulo, mas ninguém esquece ela. Um beijo pra tu, ó. Beijo, Renata. Beijo pra tu, um beijo pra Neto, pra todo mundo aí da família, hein? Denise Raimundo, parabéns, Quinho Ramalho, pelo programa. Neuma Lima, Tarsila Lira, Joyce Silva, Ave Maria, Matheus, Vitória Albuquerque. Não, vou dar uma paradinha. Peraí. Quinho, a Mayra ama as Laúças. Quando vê o Nuno, ela sai correndo, fala: mãe, pega dinheiro, mãe, pega dinheiro. É isso aí, o pessoal tudo marcando presença. Gente do céu. Gente, ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês, né? Olha, quem quiser comprar a camisa do Cabugá e Folia, é lá do pessoal do Cabugá, do meu amigo Gilson, compra a camisa com Glauco, tá? Um abraço pra todos vocês que mandaram a camisa pra mim, do Cabugá e Folia. E domingo, olha aí quem tá chegando, é o Darão Folia. Deixa eu tirar aqui isso aqui. Joga pra cá. Aqui, ó. Darão Folia. Darão vai me falar um pouquinho quantas camisas já foram doadas aí em troca do alimento. Fala aí, Dário, um pouquinho. Vai, capricha aí. Eita, galera, boa noite pessoal de casa. Boa noite a todos os internautas, o pessoal que acompanha o programa de Quinho Ramalho, o pessoal que está aqui na Ativo Web TV, né? Boa noite o pessoal da Rua do Sapo, tá certo? Pessoal do Leão Dourado, meu povão, que eu tava distribuindo as camisas agora, Quinho. Tava lá no pessoal dos Cariri e também do Tô Nem Aí, né? Certo. Trouxe algumas camisas também para vocês levarem lá para o Leão Dourado. E tem também a camisa de vocês, tá? Eu não sabia que a gente ia se encontrar hoje, mas está guardadinha lá, com 25 camisas. Então, assim, pessoal, primeiramente agradecer pelo convite, Quinho, para a gente falar um pouquinho sobre o bloco. Obrigado. Né? Nosso bloco, eu pedi para confeccionar 2.000 camisas e parece-me que só tem umas 100 e poucas camisas lá. Então já voaram 1.900 pé fazendo. Vamos, no total, acho que a gente vai arrecadar 4 toneladas de alimento, né, para a gente doar para as comunidades carentes. Né. Essa ideia foi uma ideia que eu já tinha. Deixa eu passar para vocês assim. Hoje eu só vou falar só um pouquinho sobre o bloco. Tá bom. Tá certo? Fica à vontade. Essa ideia, acho que desde 2015 que eu tinha vontade de fazer. Alguma coisa diferente. Só que a gente sabe que nem tudo que a gente tem vontade a gente consegue fazer. Verdade. Porque tudo depende da parte financeira, né? E eu tinha um planejamento, não vou falar sobre política, mas eu vou falar o motivo que me levou a fazer esse bloco. O bloco. Eu tinha esse pensamento, caso tivesse sido eleito, a gente já começar isso em 2017. Mas a gente, vocês sabem, você foi candidato, você sabe que na política se gasta, né? Na política tem um custo. Quando terminou a política, eu prefiro ficar sem dever a ninguém. Eu gosto muito de minhas coisas, tudo organizada, em tudo. Assim, na minha vida, eu gosto muito de fazer as coisas e quando a gente planeja para gastar 100, se a gente gasta 110, já vai ficar um buraco no orçamento, né? Uma prestação, alguma coisa. E eu preferi, quando chegou no final da política, quitar todas as minhas dívidas, né, para que a gente começasse 2017 sem dever nada. Certo. E ficou essa vontade, né, de fazer alguma coisa. Então passei 2017 pensando, mas caladinho na minha, porque tudo é no momento que Deus prepara a gente. Quando foi 2018, eu conversei com o Caio, né, e a gente, em 2019, eu disse: ó, Caio, eu vou fazer um bloco de carnaval.
Aí Caio disse assim, ah, boa ideia e tal. Aí por quê, né? Tudo tem que ter um motivo. A gente não pode pegar, inventar uma conversa e não ter um motivo. Aí eu vi que aqui em São Caetano tem a Laúça, que é tradicional. Muita gente, acho que 90% do povo gosta da Laúça, né? E tem o Bloco das Bichas, né? Que o pessoal também acompanha. Verdade, eu adoro a, né, bicha derrubada. Então, mas você analisando assim o carnaval, tem alguns blocos que são blocos particulares, né? Que tem muita gente que tem vontade de ir, mas não tem condição. É. Aí eu vou dizer a vocês por quê. Porque tem gente, quando o ano passado eu fiz as doações dos alimentos, ano passado a gente arrecadou 2.450 quilos. Ano passado eu fiz menos blusas, só que teve gente que, em vez de pegar, dar os 2 quilos, dava um fardo. Aí a gente arrecadou, claro, bem. Claro, com certeza. É, tem muita gente caridosa aqui. E pede para que não apareça e tal, e é uma caridade e tá certo, né? Tem gente que prefere assim. E eu passei a entrar na casa das pessoas que a gente foi fazer a doação. A gente fez 220 cestas básicas. Uhum. E é de impressionar algumas pessoas aqui. Teve gente aqui, vou só dizer a localidade, né? Ali na Cambua, por exemplo, eu entrei em casa de pessoas que tinha uns 15 meninos, para você ter ideia. Saía um menino dentro da gaveta, depois saía um menino dentro do guarda-roupa, depois saía um dentro do fogão. E eu nunca vi tanto menino. E tem um pessoal que eles pedem, né? Saem nas portas pedindo. Verdade. E eu, nesse dia, eu me emocionei muito, porque eu fui com... Givaldo é seu primo, né? Givaldo é meu primo. Givaldo pegou de saudade, vamos levar uma cesta só para o pessoal lá da Cambua. Quando eu cheguei lá, que levantei a panela de cuscuz, só tinha teia de aranha. E a senhora lá me disse assim, saudade, veja meu armário. Aí quando eu abri, só tinha um pacote de arroz, mesmo assim pela metade. E ela disse assim, olha, a gente sai para pedir, mas ontem a gente não conseguiu nada. E... por mandado de Deus e de Givaldo, que conhecia essa era família, do Conselho Tutelar, aí ele pegou uma coisa de Deus, né, que a gente não espera. Ela disse, olha, eu nem esperava, não sabia nem que Givaldo vinha. E eu estava com as 3 cestas básicas, aí eu dei. Mas assim, é quando a gente sai do conforto da casa da gente, que passa aí para ver o outro lado, né, a gente se colocar no lugar do outro... Aí a gente vê que realmente tem muita gente aqui dentro de São Caetano que está passando necessidade. Ai, meu Deus, e como tem? Né? Então, assim, aí eu fiquei tão, tão comovido que eu disse assim, poxa, se eu fiz esse ano, né, com todas as dificuldades, então, vocês sabem que a primeira vez é mais difícil para tudo, né? Para a questão das bandas, para a questão do trio, para a questão das camisas. Então, Deus abençoou tanto que esse ano passado chega me deu a pressão subiu, deu 17 e eu digo, vou morrer por causa das agonias que a gente pensando que as camisas não iam chegar a tempo, aquelas coisas. Mas esse ano está tudo light, a gente conseguiu entregar, né? Eu acredito que já entregamos uns 1.800, 1.900 camisas. Tem muitos alimentos tão espalhados que o pessoal está arrecadando ainda, né? Certo. Quem quiser assim adquirir a camisa, tem alguns pontos de troca, né? Algumas pessoas que eu digo, a gente fala dos patrocinadores, eles estão com a camisa e quando acabar a minha eu vou mandar o pessoal ir atrás deles, porque tem patrocinador que doa 50 camisas. E só abrindo um parênteses assim para os patrocinadores, eu não fui pedir dinheiro ao pessoal, né? Tem gente, me dê 100, 200 de patrocínio, não, eu pedi em camisa. Então nossos patrocinadores, que até estou aqui com o Digicicleia, que é da Ótica Care, né? Ela doou algumas camisas, né? Todos doaram camisa. Certo. E doando camisa, lógico que vai vir mais alimentos. Então a temática do bloco é essa, né? E nosso bloco tem, a gente contratou 25 seguranças, né? Tem uns 10 bombeiros civis, tem a polícia militar, tem toda a estrutura assim que a gente pôde montar, lógico, nas minhas condições, né? O apoio da prefeitura também, que esse ano a prefeitura ajudou com o trio é pago pela prefeitura, por Caio Braga. Mandar um abraço para Caio e para o prefeito Jadiel, que colaboraram. Então, como eles colaboraram com o trio, aí eu fiz o quê? Aumentei na quantidade de camisas. Tá certo. Então, por isso que deu essas 2.000 camisas, assim, porque o pessoal, eu fiz essa parte, assim, né? Já que ele está doando o trio, eu aumentei essa quantidade. E
E por aí a gente, graças a Deus, está dando certo. O pessoal está entendendo que é uma coisa de caridade mesmo. E a grande festa, a festa boa é domingo, mas a grande festa depois serão a entrega e as doações, assim, é para todo mundo, que a gente sabe que tem ali no na Vicente Cordeiro, tem na Rua Nossa da Senhora Creche, Nossa Senhora de Fátima, Rua da Creche, Camboa. Quer dizer, esses locais aí onde a gente sabe que a pobreza, infelizmente, impera. Né? Verdade. Então é basicamente isso aí. E estamos aí, para qualquer pessoa quiser esclarecer alguma dúvida aí, o pessoal está aí para fazer qualquer pergunta, né, Kim? E eu gostaria que você falasse para o pessoal de casa o local da concentração, como é que vai ser o percurso. Fala aí para o pessoal. Certo. Então deixa eu só... Ô, Erickson, eu coloquei para você a foto do... Não? Pronto. Deixa eu só explicar aqui. A concentração vai ser no mesmo local do ano passado. Ali foi ali de lado do cemitério, próximo ao pátio do posto ali. Tá. Aí vai começar às 15 horas, que é 3 horas da tarde. Então, a partir das 3h30, vai começar com Jobinho da Mídia, que é um artista da terra aqui comigo, é muito bom. Pronto. Então, se você está assinando embaixo, então é já massa, sabe que ele é massa. E ele eu tava conversando com ele ontem à noite lá em casa. Ele disse: Saudade, eu vou fazer um show para realmente o pessoal dizer assim: poxa, eu vou ficar marcado. Que massa, né? Que legal. E depois vai com WG, que é outro menino também. Já teve aqui também, muito bom. E terça-feira ele vai voltar aqui no programa da gente, no Papo de Boleiro, para lançar 3 músicas novas, para vocês verem, né? O cara canta dos outros e ainda... Faz autoral. Não, de vez em quando eu arranho ainda. É verdade. Aí, quando terminar o pessoal, tá tudo cronometradozinho. É lógico que tem um atraso ou outro que acontece. Mas depois a gente vai com a galera do Tradisamba, né? O samba raiz, o samba, o pagodão aí, com o menino, mandar um abraço para Adelso Barata, Capachão, a galera todinha aí, que a gente tava ontem tomando uma sopinha lá na casa de Caetano e eu fui entregar umas camisas pra eles também. E depois de que terminar a tradição, a gente vai com o Rodolfo Albuquerque no trio, descendo Forró de Verdade, arrastando a multidão. E esse ano a gente vai, não vamos em direção ao Cabugá, a gente vai em direção ao Betel. Né? A partir de meio dia mais ou menos, a gente já vai isolar aquela parte ali, um dos lados da tem que isolar para o trio passar. Olha aí a programação aí. Ó. Pronto. Então aí fica melhor da gente... Então vai ter Rodolfo Albuquerque, a gente desce. Lógico, respeitando o horário da missa, quando chegar ali perto do ali perto da casa da minha avó ali, a gente para o trio, desliga. Beleza. Né? E só liga ali, mais ou menos ali perto do pastel. Certo. Aquele pastel ali de dona... Perto do mercadinho do Dom Bosco, né? Isso, perto do mercadinho do Dom Bosco. Beleza. Então, depois de Rodolfo Albuquerque, quando chegar lá, ele vai cantar mais ou menos com o trio parado, mais ou menos uma hora depois. Aí a gente vem com o Reizinho Atrevido, que é também um artista local. Da terra também, um muito 10, adoro bom. Ele. Um abraço pra tu, Reizinho. Reizinho, show de bola, com show novo, músicas novas. E cantando aí o fino do brega funk, né? E pra terminar, a gente vai fechar o show com Gabi Oliveira. Gabi tá com um repertório massa, arretado. Também vai cantar. Gabi é swingueira, massa. Swingueira, viu? E também e vai tem cantar. Tem a música nova, né? O sertanejo valeu dela. A visita. Eu disse a ela pra ela cantar o sertanejo em ritmo de puxado, em ritmo elétrico. Menino. Então é isso aí. É pedir pra que o pessoal que vá pra o bloco vá para se divertir, vai ter muitos jovens, vai ter um pessoal de idade também que está trocando as blusas, né? Muitas mulheres, crianças. Mas assim, a gente vai pedir para que o pessoal realmente vá se divertir, né? Não claro. Vá com aquele intuito de brigar, porque se for para perturbar, vai ter o segurança, vão tirar claro. Da festa e a pessoa tem que estar. Vamos sair para se divertir. Né? Tem que estar agarrado homem com mulher lá e o negócio vai ser bom. Tá certo? Então, basicamente é isso aí. Que coisa boa. Isso aí são os alimentos que a gente já arrecadou. Essa foto... Eita, coisa boa, meu Deus. Essa foto tá desatualizada, viu? Que já chegou mais. Já, não foi? Eita, que coisa boa. Isso aí foi, eu fiz uma... Deus aumente, meu Deus do céu. Filmagemzinha lá, né? E é isso aí. Os alimentos, na verdade, o pessoal... É vocês que estão dando, né? É vocês que estão ajudando nessa doação. Né?
A minha parte foi a ideia, Deus abençoou, tiramos da cabeça, colocamos no papel, colocamos na prática, né? É importante. Né? E o restante é com o pessoal. E eu digo sempre assim, quando eu realizo, Jesus sabe que dos campeonatos que a gente fez lá em cima, eu digo sempre aos atletas, para que dê certo do ano que vem, tem que dar certo esse ano. É verdade, né? É uma continuação. Então, quer dizer, ano passado, eu só estou fazendo esse ano porque ano passado foi um 10. Graças a Deus não teve uma briga, não teve um momento assim que o pessoal dos bombeiros civis não gastaram um band-aid, para vocês terem ideia. Né? Não foi usado nada de primeiros socorros e tal. E esse ano a gente está com o mesmo pensamento, a mesma temática, para que todo mundo vá, se divirta. Alguns vão beber mais do que outros. É verdade. A gente sabe que é um pré-carnaval e mas o pessoal vai... Mas façam esse carnaval um carnaval de paz, né? Isso. Tão mas bom. É se pegar em Deus. É verdade. Né? E pedir para que o pessoal vá mesmo para se divertir. Que é a grande festa, como eu disse. É depois que são essas entregas dos alimentos aí. É o verdadeiro carnaval do Darão Folia. Com certeza. E vejam a temática desse bloco, viu, gente? Que é levar cestas básicas para as famílias. Então, é uma festa de alegria, de paz, de união. E eu digo uma coisa a vocês, viu? Só quem sabe como é a família Moraes é quem convive com eles, tá bom? Eu já fiz parte da banda da família, a banda Sangue Nativo, Viri, nós estudamos juntos, nos formamos, eu e Dário juntos, verdade, certo? Verdade. Gion, que é meu amigo, meu parceiro, até hoje toca comigo mesmo, tocando em outras bandas, mas quando eu digo Gion, vamos comigo, ele vai. Então é muito importante a família estar lado a lado com você, tá? Quem tem a família lado a lado, tudo dá certo. Agora, a família separou, já começa a dar tudo errado, tá bom? Então tem que manter a família unida para ajudar Darão, para a gente colocar esse bloco na rua. E a gente, assim, lá em casa, a gente faz uma reunião lá antes, né? Eu e meus irmãos, mãe. E assim, é como você está dizendo, se você não vai, não sai unido, é feito as laúças, uma empresa, qualquer coisa. Mas em primeiro lugar a família. Se quando eu tiver a ideia, minha mãe não tivesse apoiado, meu irmão não tivesse dito. Ah, não dava certo, não. Ah, pai, isso aí é besteira, tal, tal. Mas assim, compraram a ideia, me ajudam. Estão lá em casa agora, customizando as blusas, né? Que as meninas não gostam da blusa assim. Gosta não, fazer um nozinho. É um nozinho aqui, um buraquinho ali, né? Cara, eu tenho que mostrar tá lá, bonito, tá minha esposa lá, tá minhas filhas lá, tá todo mundo lá, ajeitando lá, sai cada modelo. E quando as filhas ficam adolescentes é que muda mesmo tudo, Maria, né? Ai, Maria, eu falo, não. Já estão namorando? Tá, a mais velha tá namorando. Ai, tá, eita, mas é mesmo que um filho pra mim, o meu noro. Mandar um beijo aí pra Igor. Pra galera aí do pessoal da Vila Peladas, vai vir em peso também. Beleza. Né? Que até eles compraram muitos alimentos, assim, além das camisas, claro, né? Vão doar fardos de alimento, assim, o pessoal. É aquele negócio, é o princípio de família, né? Eles também, como sabem, você sabe meu jeito de ser, né? Claro. Quando você fala assim da minha família, assim, eu tenho orgulho, assim, porque meu pai, ele era guarda rodoviário e nunca foi aquele tipo de gente, por causa da farda, quis humilhar ninguém, quis bater em ninguém, quis querer. E a gente sempre teve os pés no chão. Tanto que pai nunca foi de me dar bens. Né? Ele sempre me colocou nas melhores escolas. Assim, eu tive uma oportunidade muito grande de estudar. Né? Nas melhores escolas, que eu sou daqui de Caruaru, mas eu morei muitos anos em Campina Grande. Né? E a gente lá, meu pai sempre colocou nos melhores colégios para poder, ele disse, olha, eu vou lhe dar uma coisa que ninguém vai tirar de você. Que é o estudo. Que é o estudo. Né? A outra parte da sua inteligência, você é quem vai fazer por onde. É, né? Verdade. E assim, meu pai faleceu e eu fiquei como o líder, entre aspas, da família, que a gente, uma liderança, ela não é imposta, ela é conquistada, é, né? Verdade. E lá em casa, assim, a gente sempre combina as coisas, briga tem, toda família toda tem. Toda família tem. Que não tem essa família. Mas também não ninguém tem. Pode mexer, se mexer, né? É feito casa de maribondo, o cara mexe com tudinho. E assim, sabe quem? Muito feliz, assim, pelo o fato de você relembrar essa a gente estudou junto e fomos parceiros, E tem uma passagem na banda Sangue Nativo que eu nunca esqueço, de Paulo Moraes. Porque banda, tu sabe, né? Entra um componente, sai um, né? Entra um guitarrista, sai um baterista, tudinho. E quando eu entrei pra fazer a participação com a banda Sangue Nativo, né? Que era os 20 anos da morte de Luiz Gonzaga. Não era os 10? Acho que era os 10 anos. Acho que era os 10 anos da morte dele. E Gion falou assim, pai, o meu amigo vai entrar pra fazer só uma participação, cantando só música de Luiz Gonzaga. A gente vai cantar a música atual e ele canta só Luiz Gonzaga.
Aí Paulo Moraes, tá bom, e quem é? Aí sabia que era Quinho Ramalho, me conhecia por causa da família que eu vivia na casa do seu Nau, mas não sabia que eu cantava. E quando eu entrei na banda, aí fiquei, né? Fui cantar, fazer a homenagem a Luiz Gonzaga e terminei ficando na banda. Aí comecei a cantar uns axé, umas músicas. Aí Paulo Moraes falou para os meninos, ó, Gião, pode sair quem quiser da banda, viu? Mas Quinho Ramalho, pelo amor de Deus, não deixe Quinho Ramalho sair. Então eu nunca esqueço isso. Então tenho um carinho enorme, Zélia, minha amiga, todo mundo, a e família pai, toda. Pai não era... vou citar nomes não, porque eu gosto de todos. E pai era louco assim pro Luiz Gonzaga, né? Verdade. Ele era assim, ele arranhava no violão. Deixa eu só atrapalhar um pouquinho a conversa aqui para contar um fato de pai e Gion. Pai tocava violão, mas era aquele tocador ruim, sei, perdido. Ele só tinha um tom, só tom. E ele gostava muito dos Beatles, Bee Gees, aquela galera. Internacional, né? Elton John, aquela galera. E Gion olhava pai tocar, mas pai tocava tão ruim mesmo que ele só fazia arranhar. Aí Gion, ele aprendeu a tocar de ouvido. Gion nunca pegou... Participou com... de escola, né? Nunca. Pegou o violão de pai e... Ó, pai, quando ele pegou aqui, começou a tocar, pai olhou assim, vixe Maria, como danado tu fizesse isso? Esses anos tudo indo em minha vida, eu não aprendi. E é um dom, né, que Deus, Deus dá a cada um de nós, como você tem um dom de cantar, Gion tem um dom de tocar, nós temos o dom de fazer várias coisas assim, sempre pensando no bem e sempre pensando no próximo. É verdade. Gente, estamos aqui com Darão Folia, que domingo vai arrebentar na avenida, estamos aqui com Leão Dourado, com a Rua do Sapo. Que bate-papo maravilhoso. Daqui a pouquinho a gente volta, hein? Tá bom? Não sai daí não, hein? Programa aqui, um Ramalho, pela Ativa Web TV. Dora Bom Jesus. Pães, bolachas, bolos, tortas, biscoitos finos e comuns. Lanches diversos. Na Bom Jesus, você toma a tradicional sopa ao cair da tarde, acompanhado com chocolate quente, tapioca e açaí. Aceitamos encomendas de bolos e salgados. Desde 1972, agora com novo ambiente. 42 anos de bons serviços. Instagram Panificadora Bom Jesus SC. WhatsApp 999-69-6614. Rua José Pedro de Pontes 28, no coração da cidade. Mandacaru Restaurante, a maior rede de restaurantes popular de Pernambuco. Servindo mais de 20 opções de carnes. Onde você almoça com apenas R$10. E também dispomos de delivery. Praça Estácio Coimbra, 123, no centro, São Caetano. Mandacaru Restaurante. Venha saborear a rabada do Ari. Farmácia Bom Jesus. Completo sortimento em remédios genéricos e éticos. Há mais de 30 anos cuidando de sua saúde. Aferição de pressão arterial, teste de glicose, fraldas geriátricas, perfumarias e kits infantis. Aceitamos todos os cartões. Organização Marta Lira e Filhas. Fone 3736-1220. Irielson Motopeças, peças em geral. Olha aí a promoção de pneus de marca Magion, Levorin, Pirelli e Vipal. A partir de R$ 78,00 no cartão. Capacetes a partir de R$ 61,00 no cartão. Patinho de freio Cobrec Titan R$ 17,80 também no cartão. À vista você tem 10% de desconto. Loja e oficina com novas instalações. Fica na BR-232, próximo à Pipoqueira. Organização Irielson e Aninha. Fone 99473-5133. Irielson Motopeças. Churrascaria Altas Horas. Fica na BR-232, no antigo Posto Lira. Aberta 24 horas, com nova administração. Bobô e família. Novos sabores com qualidade, self-service por apenas R$ 11,99. Com mais de 50 itens, saladas variadas e vários tipos de carnes. Lanches diversos, bolos, tortas, doces, salgados, sanduíches, refrigerantes, sucos, cervejas, uísques e bebidas em geral. Agora com uma grande novidade, transmissão de jogos através do telão. Aquela cerveja super gelada, petisco e o jogo do seu time, olha aí, você não pode perder, com transmissão ao vivo no telão. E você, que está na estrada com a família e amigos ou a trabalho, saiba que aqui em São Caetano tem uma churrascaria 24 horas. BR-232, antigo Posto Lira, churrascaria Altas Horas, organização Bobô e Família. Escola Mundo Maravilhoso, cuidando do seu filho, do maternal ao nono ano. 25 anos na educação.
próximo ao Mercadinho Talita. Organização Jane e Família. Escola Mundo Maravilhoso. Renan Decorações, tornando sonhos em realidade. Faça já o seu orçamento. Fica na rua 15 de novembro, número 267, ao lado do terminal rodoviário. Fone 99113-2127. Renan Decorações. Chega de perder tempo e dinheiro com conexões lentas e que vivem caindo. A Undernet Telecom tem mais qualidade, tecnologia e velocidade. Fique à vontade para assistir filmes, vídeos, ouvir música, baixar arquivos ou jogar online com os amigos. Undernet tem planos imbatíveis a partir de 12 megas por R$ 40,00. Sem limites de dados, instalação grátis, suporte técnico qualificado que somente um provedor homologado pela Anatel pode oferecer. Planos de 12 megas a partir de R$ 40,00 por mês só na Undernet. Envie uma mensagem para o nosso WhatsApp 99497-5166. Undernet, mais velocidade, mais possibilidade. Luciano Churrascaria e Lanchonete, onde você encontra um cardápio variado. Um ótimo atendimento. Self-service sem balança, R$ 12,50. Rodízio, R$ 22. Fica na BR-232, quilômetro 146. Organização Luciano e Família. Unidune, criança é tudo. Kit Maternidade, linha bebê completa, organização Joãozinho e Nildinho, Unidune. Seissa Cabeleireiras, temos à disposição de você, cliente amiga, vários tratamentos para deixar seus cabelos mais saudáveis e ainda mais bonitos. Venham fazer seu cronograma capilar. Grande novidade, espaço noiva. Todo climatizado, banheira de hidromassagem, camarim exclusivo no seu grande dia, massagem corporal, tratamento facial. Faça-nos uma visita sem compromisso. Seissa Cabeleireiras fica ao lado da Pipoqueira. Supermercado Talita, o ponto certo da economia. Há 27 anos servindo a população, onde você encontra materiais de limpeza e higiene, papelaria, perfumaria, bomboniere, biscoitos, bolachas, sandálias, frios, frutas, verduras e bebidas em geral. Supermercado Talita, o ponto certo da economia, também com serviço bancário para você. Abertura de contas, onde você paga sua luz, sua água, consórcios, tudo isso você encontra aqui. Paga seu boleto, Supermercado Talita, fazendo o melhor para lhe atender. Organização Deda Pacheco e Adilma Pontes, Supermercado Talita. Estamos de volta com o programa aqui, um Ramalho aqui pela Ativa Web TV. Gente, olha aí a relação dos blocos carnavalescos de São Caetano, porque tá bombando, hein? Amanhã, dia 14, vai sair o bloco dos Reis da Zoeira e o bloco Os Tampas, hein? Fiquem ligados. Dia 16, bloco da 18 e o bloco da Arão Folia, vocês não podem perder. No dia 17, o bloco Segunda Sem Lei e o Urso da Minha Mãe. No dia 18, bloco Miculão e o bloco Seca Copo. Dia 19, o bloco Gasparzinho. Dia 20, Os Barreiristas e As Patroas. E também o Baimbá. No dia 21, bloco GDM Galera da Madrugada. E também o bloco Cabo Gá e Folia. Você compra a camisa com o meu amigo Glauco, filho de Gilson, hein? No dia 22, bloco Vamos Beber Que é Festa e o bloco do Zé Pereira. No dia 23, o tão esperado concurso das Laúças. No dia 24, bloco das Bichas Derrubadas saindo lá de meinha, viu gente? No dia 25, não? Dia 25, bloco das Laúças são aqueles, os que são campeões. A gente convida o pessoal para sair nas ruas, porque sempre é assim. Os campeões, né, querem sair depois, aí vai ser no dia 25. E no dia 26, para encerrar o bloco, Bacalhau na Vara, tá? Com meu amigo Choba. O pessoal da Nação Brasileira ontem falou para mim que vão acompanhar o bloco do Choba na quarta-feira. E eu peço também a vocês, quem puder vir. Porque, gente, Choba deu um show no Recife, com Samambaia, né? Foi nosso convidado nessa festa linda que foi a homenagem de Pernambuco às Laúças. Então, na quarta-feira a gente encerra com o Bacalhau na Vara. Quem puder comparecer e ajudar o Choba, eu agradeço, viu, gente? É tão pertinho ali, todo mundo se junta e faz aquela festa maravilhosa. Eu quero agradecer de coração ao meu amigo Enio Quirino, tá? Da Clínica Dom Pedro. Hoje, uma referência em prestação de serviços de saúde nas cidades de São Caetano e Cachoeirinha, conquistando cada vez mais a confiança e a satisfação dos seus clientes. Fica na Praça Coronel Ananias de Menezes, ao lado da Mania Presentes. Enio Quirino, um abraço para você e para Rio Vani Sena.
Mania Presentes, tudo em material escolar, hein? Não precisa você ir até Caruaru, porque aqui você encontra tudo, tá? À vista tem aquele desconto, aceitamos cartões, lembrando que o nosso preço é melhor que Caruaru, vai e confira. Mania Presentes fica na Cabeça da Ponte, ao lado da Clínica Dom Pedro, organização Lélia e Jadilson. Comedoria, dona Neidinha. Ei, Neidinha, um beijo pra você, viu? Muito obrigado pelo apoio à cultura, às laúças. A comedoria fica aqui no centro, na Praça Estácio Coimbra, ao lado do Bradesco. Farmácia São Caetano, do meu amigo Gilvan. Uma variedade em perfumaria, cosméticos, protetor solar, fraldas para crianças, adultos, entrega a domicílio. Fica na rua Olindino Santino, no coração da cidade. Gilvan Marquinhos, Lúcia, Maria Clara, Risa e toda essa equipe maravilhosa. Um beijo pra vocês. Joãozinho e Nildinho da Unidune, todo kit de berço simples e americano, cercadinho. É isso aí, ó. Quero mandar um abraço carinhoso, estive lá hoje com eles, com o pessoal da Unidune e aquela galera sempre há 2 anos patrocinando o programa aqui em Ramalho. Nildinho e Joãozinho, um abraço pra vocês, hein? Quando tiver algum passeio pra Fernando de Noronha, tu me chama, por favor, tá? Fundação Protetora dos Animais de São Caetano, quem quiser ajudar, comerciantes, moradores, é só ligar para o número 99107-5970 com minha amiga Silvia Diniz, essa guerreira que ama os animais sem nada em troca. Fica no loteamento Paulo Ramos, viu gente? Imagina se cada um de nós der só 1 quilo de ração, hein? Como vai ajudar, né? Então é isso aí. Ativa Web, Cantinho do Zé Pretinho, usam a melhor internet da região, Andernet Telecom. Diogo e Jefferson, um abraço para vocês, hein? Gente, ó, domingo passado nós estivemos, né, que foi o dia do frevo, né, meu amigo Erson até colocou ali uma arte ali bem bonita do dia do frevo, porque essas laúças aqui arrasaram lá no Recife. Foi no dia 9, tá, lá no Cais do Sertão, no Marco Zero, o Recife acordou e recebeu de braços abertos as laúças de São Caetano. Eu gostaria que você colocasse aí o vídeo aí das laúças, o urso de choba, samambaia, com todas as laúças, fizeram um show no palco. Joga aí pela Ativa Web TV, Dia do Frevo, programa Quinho Ramalho, meu amigo. Filho, pra filha, pra neta, pra neto. Nunca deixando morrer, sempre em evolução constante. Banda, urso da Rua do Saco.
Que lindo, que encontro maravilhoso! É do sertão ao litoral, todas as tradições juntas, juntos somos mais fortes, povo pernambucano, guerreiro da cultura! Eita, coisa linda, hein? Foi emocionante, só sabe quem tava lá, não foi não? Meu Deus do céu, foi o dia todo de festa. Era festa na estrada, era festa nos bares, onde a gente parava na BR era festa, viu gente? Olha o meu agradecimento. Meu agradecimento especial ao prefeito Jadiel Braga, o vice Caio Braga, a secretária de Cultura Veridiana Fortunato, a Joel pelo transporte, viu gente? A Enio Quirino, esse grande guerreiro aí, empresário, incentivador da cultura, a Associação das Laúças, tá? Pelo reconhecimento estadual, a todos vocês que amam as Laúças de São Caetano, muito obrigado mesmo de coração. Eu quero agradecer a todos que estiveram comigo da semana retrasada até agora, o Rosas de Ouro, Tite e sua equipe, o Nação Brasileira com Regis e sua equipe, a Rua do Sapo, Luizinho, Marliette, todo o pessoal, Eduardo que está aqui, Leão Dourado, Rafa, Wagner, meu amigo G, Joyce, toda aquela turma maravilhosa, muito obrigado, Urso Cariri, Ellen, Max, todos vocês, o Panda, João Viana, mas João não é mole não, hein? Maiara Baby deu férias para ele. Gente, obrigado, viu, Maiara Baby? Obrigado, Fátima, Lula, que deram as férias de João para João participar do Panda, para cuidar das coisas. Só em São Caetano que tem uns patrões assim maravilhosos, viu? Tem a parede, não. Fátima e Lula, um beijo para vocês. Maiara Baby, é show. Tô nem aí, muito obrigado, Gabriel e Ivan. Obrigado, Marcon, essa turma massa, né? E lembrando mais uma vez a ordem do sorteio, hein? Vem aí, ó, na Avenida Urso Panda, Tô Nem Aí, Urso Cariri, Rosas de Ouro, Nação Brasileira, Leão Dourado e Rua do Sapo. E lembrando para vocês que estão em casa que sábado agora, sábado, dia 15, tá? Às 19 horas, as Laúças irão sair lá de Noêmia, do Girador de Noêmia, com destino ao centro da cidade. Esse grande desfile antes do concurso das Laúças. Então, coloque na sua cabeça aí, ó. Dia 15, viu, gente? E no dia 16, darão folia. Vocês não podem perder. Tá massa? É isso aí. Todo mundo marcando presença. Sábado, aqui na Avenida, lá de Noêmia. Eu gostaria de perguntar aqui ao meu amigo da Rua do Sapo, Luizinho, a Eduardo, a Marliette, todos vocês. Vocês viram que os fãs tudo marcando presença, né? Os internautas aqui. Quem é da Rua do Sapo, mandando beijo. Quem é do Leão Dourado, mandando beijo. E é a torcida, vai, torcida, vem. O tema desse ano? O nosso tema esse ano será a diversidade cultural do Nordeste. Eita, coisa boa. Não tem aparelho não, hein? O Nordeste não tem quase nada, né? Pra aparecer. Meu Deus do céu. Eu amo meu Nordeste. Se Pernambuco já foi daquele jeito... Se Pernambuco já teve aquilo, imagina o Nordeste, hein? Então, parabéns a vocês, tá? Parabéns pelo tema, é um tema muito forte, tá certo? Boa sorte, que Deus proteja vocês e todos que fazem o Urso da Rua do Sapo. E obrigado por terem vindo ao programa de Quinho Ramalho. Tem algum aviso aí para dar para sua turma, para sua turma? Eu queria mandar um abraço para a turma lá da comunidade Padre Cícero, pessoal lá da Rua do Sapo, que estão nos assistindo. Deixamos os ensaios hoje, adiamos para amanhã para assistir seu programa, para estar todo mundo ligado conosco. Queria mandar os meus parabéns para o nosso amigo Carlos Eduardo, nosso popular coxa, que está aniversariando hoje, 18 aninhos. Parabéns, cara. E não podemos deixar de falar nesse camarada que, para nós, fomos que realizou, nos ajudou a realizar esse sonho, nosso querido Enio Quirino. Valeu, não dá para deixar de falar nesse, que se não fosse o empenho dele, nós jamais, talvez, não estivéssemos onde chegamos. Há anos a gente luta, isso, né? Aí, agora aí a Rua do Sapo, quando... Passa aí pra gente ver aí o desfile lá. Marcando presença no desfile lá. Foi... Tem mais aí? Beleza? Foi só um pedacinho, foi? Foi só pra me deixar com saudade. Ô, oh, rapaz, mas tu é ruim, né? Pensei que tu ia mostrar, rapaz. É a produção, foi o produtor. Ô, meu Deus do céu, não tem aparelho não, né? Antes de eu falar aqui com o pessoal do Leão Dourado, coloca aí o vídeo da minha entrevista lá com o Caio e com o seu Jadiel Braga, por favor. Tá sem o áudio. E aí, programa Quinho Ramalho, aqui diretamente do Cajo Sertão, Recife. Carnaval das Laúças sendo homenageado pelo Zé Pereira por Pernambuco. E aí, prefeito Jadiel Braga, vice Caio Braga, dê um alô aí pra São Caetano. Forte abraço aos amigos de São Caetano, que aqui pra turma boa aqui da Laúça. Um grande homenageado do Carnaval de Pernambuco, aí, perfeitamente. Ah, trazendo São Caetano. Da praça, trazendo São Caetano para o foco da animação, para o reduto maior do Carnaval de Pernambuco. Isso nos orgulha muito de estarmos aqui com a cooperação e
amizade que nós temos em todas as agremiações da nossa cidade. Muito obrigado, em nome da cultura eu agradeço ao prefeito Jadiel Braga e ao vice Caio Braga, a secretária Veridiana Enio Rodrigo Novaes, muito obrigado e vamos prevar! Olha aí, agora nós temos aqui, mandar um alô, Marliette, mandar um alô pro pessoal da Rua do Sapo. Pode completar aí que a galera tá lá recebendo com muito calor humano esse teu abraço. Um abraço e um beijão aí pra Maria José, da Pequena de Ouro. É, os nossos torcedores também lá do loteamento Vicente Cordeiro e a toda a nossa torcida da Rua do Sapo. Vou dizer que sábado estaremos na avenida pela, mais uma vez. Mais uma vez. E vem pra torcida da Rua do Sapo. É isso aí. Obrigado, viu? Ó, antes de falar com o Leão Dourado, eu gostaria que você colocasse aí que só eu tive o prazer de ver um passeio de catamarã com os turistas de outro país fotografando do Capibaribe as laúças trocando de roupa. Joga aí, por favor, esse passeio lindo. Olha aí os turistas fotografando as laúças de São Caetano nesse passeio de catamarã. Coisa linda aí, ó. O Rio Capibaribe. Nossa Recife, a Veneza brasileira, capital do frevo, do maracatu, do caboclinho, da ciranda, do forró. Salve Recife! Salve Recife! Salve São Caetano, Carnaval das Laúças chegando! Todo mundo se arrumando aqui nas margens do Rio Capibaribe, para daqui a pouquinho mostrar para Recife o Carnaval das Laúças de São Caetano. Obrigado, meu amigo Enio Quirino, Rodrigo Novaes, secretário de Turismo. Obrigado, prefeito Jadiel Braga, vice Caio Braga, Veridiana, secretária de Cultura, e a todos vocês que fazem a Associação das Laúças de São Caetano, beleza? Um abraço carinhoso de Quinho Ramalho. Eita, que maravilha! Joga aí aquela foto de Edilza, de Choba, de Nevinha. Vamos homenagear os ursos Samambaia. Aí, meu amigo Choba, com Enio Quirino. Obrigado, Enio. Obrigado, Veridiana. Obrigado a todos vocês que amam a cultura. É Dilza, Nevinha e Choba, os pioneiros, 47 anos, 52, 60. É muito importante a gente ter vocês, viu? A evolução tá aí, mas não vamos esquecer como tudo começou. É Dilza, um beijo para você, Nevinha, que será a homenageada do carnaval este ano, viu, gente? Em primeira mão para vocês. Veridiana me informou que o prefeito Jadiel Braga, o vice Caio Braga, em comunhão com ela, com o DJ Massinho, com a Secretaria de Cultura, convidou a nossa amiga Nevinha, do Alto da Saudade, a grande homenageada do Carnaval 2020. Estou muito feliz. Olha aí, Nevinha. 53 anos de muitas histórias no Carnaval, tá? Ali, ó, o básico ali, com o pezinho de serra tocando, com o netinho dela, que hoje já está um homem feito. Então é muito importante essas histórias aí. Muito obrigado. Coloca aí a foto do meu amigo Cândio. É isso aí, Cândio Macedo, esse grande artista na aerografia, lá no Alto da Saudade. Quem vai pro Alto da Saudade passa por ele, né, gente? Porque veja o espetáculo que é a oficina desse rapaz. Cândio Aerografia, viu, gente? Olha aí que ele desenhou na parede. Você que mora em São Caetano, que mora em Caruaru, aqui na região, e quer um trabalho maravilhoso, olha aí, ó. Ele tem uma deficiência auditiva, mas ele é super eficiente, tá? Competente. Os amigos de Cândio Macedo, digam que nós aqui do programa Quinho Ramalho estamos mandando um abraço para ele. Parabéns por essa obra de arte. Imagina só essa obra de arte aí nos viadutos de São Caetano. O que é que vocês acham, hein? Vamos fazer aí um pedido ao prefeito para a gente contratar esse cabra e ele pintar os viadutos de São Caetano, porque nós temos um artista... massa, juntando esse cabra aí, Cândido Macedo, com Adelso, né? Meu Deus do céu, com o Manuel da pintura. Você já imaginou? São Caetano vai ter um viaduto lindo, vai ter pinturas maravilhosas. Então, Cândido, parabéns a você aí, tá bom? Que Deus te abençoe. Você que tá em casa e quer acompanhar a programação da Ativa Web TV, se liga aí, ó. Na segunda-feira, às 20 horas, temos o programa Rotina Esportiva, o melhor do esporte para você, com Erickson, Michael e Ícaro. Na terça-feira, às 8 horas da noite, programa Papo de Boleiro, com Dário Moraes e Iron Locutor.
Na quarta-feira, 8 horas da noite, programa Aqui um Ramalho com personalidades. Na quinta, às 19 horas, o programa Erivaldo Entrevista. E às 8h30 da noite, programa Aqui um Ramalho com musical. E na sexta, vocês não podem perder, Evidência com Paula Santana. É isso aí, muita gente aqui marcando presença. Agora eu gostaria que vocês falassem do tema de vocês. Qual é o tema do Leão Dourado? Nosso tema, esse ano, Luiz Gonzaga, né, que dispensa comentários, como todos aqui no Nordeste, no Brasil, conhece. E rolou vários temas e a gente decidiu abraçar isso porque, como eu disse, dispensa comentários e tudo que tem no Nordeste representa Luiz Gonzaga, né? Verdade. Você, que é um fã número um dele, sabe como é. E aproveitando a oportunidade, queria mandar um abraço para todos os componentes do Leão Dourado, as meninas, a diretoria que nesse momento está trabalhando lá, Herman, Rafinha, Wagner, Biel, Danilo, estão lá na garagem. E é isso. E a gente não é muito de falar não, porque muito familiarizado com isso, mas dia 23 a gente dá a resposta. Se Deus quiser, obrigado, viu? E Joyce, e você, G, representando aqui Rafinha, Wagner, toda aquela turma da Rua do Campo, né? Eu quero agradecer de coração, em nome de todos os fãs de Luiz Gonzaga, pela homenagem que vocês vão fazer a ele, porque foi muito bom para mim saber no outro dia do carnaval, porque assim, o carnaval terminou na quarta-feira, que teve o Bacalhau na Vara. Quando foi na quinta-feira, vocês me ligaram, né, para mim lá na Rua do Campo, e para dizer assim, que a gente vai homenagear Luiz Gonzaga, você topa pesquisar com a gente, ir no Exu e viajar. E eu fiquei tão feliz no mundo assim, eu era louco que um dos grupos homenageasse Luiz Gonzaga. Então, muito obrigado, tá? Obrigada. Em nome do programa aqui, um Ramalho, em nome dos fãs, tá? De Luiz Gonzaga, a todos vocês, tá certo? Por representar o Rei do Baião. Obrigado vocês por representar o nosso Nordeste, que o Nordeste é fantástico, né? Dário, manda um alô aí pra tua turma do Darão Folia, que vai sair domingo aí. Queria primeiro mandar um abraço a todos os russos daqui de São Caetano, né? Dizer que sábado também a gente vai estar acompanhando vocês, né, prestigiando vocês, e na torcida para que dê tudo certo também, nessa prévia da competição dos USP, tá certo? Então, vou mandar um abraço muito e desejar muito boa sorte a todos, né, todos os USP. E no dia 16, depois da festa de vocês, dessa prévia, né, estejam todo mundo preparado para que, quando for a partir das 3 horas, estejamos todos nós juntos lá, para brincar essa maravilhosa festa que acredito eu que vai virar uma tradição aqui dentro de São Caetano, né? Darão Folia 1, Darão Folia 2 e a gente já está pensando, se Deus quiser, no Darão Folia 2021. Então, Deus abençoe a todos vocês. Obrigado, Quinho, pelo convite. Prazer. E estamos aí para ajudar no que for necessário aí a galera dos USP também. E mandar um abraço para meu amigo Iron, locutor, que também a gente vai estar no dia da apresentação do USP, no dia 23, a gente também vai estar fazendo algumas filmagens com vocês, né, para passar aqui no programa. E aproveitar, deixa aqui, para a gente também convidar o pessoal para terça-feira, a gente vai, minha amiga Joyce vai participar também do concurso da rainha. O quê mesmo? Não é a pareia, não. Ela vai participar do concurso representando o Leão Dourado, que o pessoal pensou que a gente tinha deixado o Leão Dourado de fora. Eu tinha conversado com o Joyce, ela tem aquela questão do compromisso lá com a rainha de bateria, na organização lá com a galera, e é imprescindível a presença dela. E nosso programa é na terça, e é justamente o dia do ensaio, né? Mas nem por isso ela vai deixar de participar. Ela vai mandar as fotos, vai concorrer. Vai deixar aqui. Então, mandar um beijo para as meninas aí que estão concorrendo, junto com também Joyce agora. Fechou os 7 ursos. E a torcida de todos os ursos vai aí. Vai ser terça-feira, né? A gente está preparando a enquete com o pessoal. Aqui vai ser na Ativo Web TV. Certo. Erickson está fazendo as artes, né? Erickson e Michael. Aí a gente vai, amanhã depois, vai mandar para que vocês votem. Então, votem com força mesmo. Muito então, defendam seu uso, né? Defendam suas rainhas de bateria. E vai dar tudo certo, se Deus quiser. E mandar um abraço para Carla Lira, que está patrocinando também
as rainhas de bateria, tá certo? Ela vai dar uma premiação e vai ter mais surpresa. Daqui pra lá a gente vai contando. Então, boa noite a todos aí. Muito obrigado aí, Kim. Eu que agradeço, Darão, e até domingo, se Deus quiser, viu? Se Deus quiser. Meu querido, tem mais alguma coisa pra gente mostrar aí desse carnaval maravilhoso? Solta aí pra gente. Carnaval das Laúças é show. Olha aí, foi a participação. Fala um pouquinho aí da apresentação de vocês lá no Cais do Sertão. Da Rua do Sapo, lá no Cais do Sertão, né? Nós somos convidados pela Fundarp para ir se apresentar lá. Tá? Maravilha, né? E foi toda a comitiva, né? Foi sim. Ah, quem não gostou, quem não queria ir, né? Foi legal, foi um... Como incentivo, isso aí foi o máximo. Acho que nós estamos precisando desse incentivo aí. Com certeza, com certeza. Nós nos sentimos no auge. É essa roupa de Pernambuco deu tchan, não foi? Foi. Guardem essa roupa, viu, gente? Porque essa roupa é um espetáculo. Arrumar o transporte, né? E pagar o transporte, porque você só recebe depois. A gente sabe disso. Tudo que a gente faz com o IPTU, com o Fundarp, qualquer trabalho com prefeitura, com a cultura, com a educação, a gente faz e depois recebe. Isso é normal de qualquer artista. Eu canto no São João, só vou receber em julho, agosto, setembro. Já recebi até em fevereiro do outro ano, quase chegando no São João de novo. E artista é essa coisa aí, tá? É isso aí. Tem mais alguma coisa aí? Bom, né, valeu, Erickson. Na próxima quarta-feira, às 20 horas, próxima quarta, eu vou receber aqui no meu programa a secretária de Cultura, Veridiana Fortunato, e Enio Quirino, certo? Este grande empresário da cidade de São Caetano, que ama a cultura. Na próxima quinta-feira, às 8h30 da noite, eu vou estar aqui com Jonas, da Orquestra de Frevo aqui de São Caetano, que já foi um dos homenageados do São João. Então, para a semana, quarta e quinta, eu só quero aqui... Quem falar de carnaval, beleza? Porque a semana do carnaval está chegando, muita alegria. Eu quero mandar um abraço, um beijo carinhoso para todos que fazem parte do Carnaval de São Caetano. E lembrando, hein? Ativa Web TV, transmitirá ao vivo o concurso das Laúças, direto do Facebook Ativa Web TV, programa Quinho Ramalho. Muito obrigado a todos vocês pela credibilidade. Eduardo, seus amigos estão mandando um abraço para você aqui, viu? Obrigado. Pessoal lá da Rua do Sapo. Tá bom? Quero agradecer a todos do componente do da Rua do Sapo. E é um prazer estar aqui. Eu recebi o convite da senhora Mariette e eu quero agradecer estar no programa do Quinho Ramalho. Nós que agradecemos. Obrigado. Deus te abençoe. A rainha da bateria também arrebenta, viu? Obrigado. Quero agradecer a você pelo convite, ter me chamado. Posso chamar mais vezes que eu gostei de aparecer. Tá? Oh, coisa boa. Beleza. Um cheiro para todo mundo, para a torcida do Leão, minha gente. Cheiro para as minhas meninas, para as minhas meninas de Landebol, que comentaram muito. E voltem em mim, tá, gente? No dia da rainha. Eita, meu Deus. Gente, olha, não tem como esse programa ficar só uma hora no ar, porque a gente vai conversando, vai aparecendo. Tem que ser mais de uma hora. Não tem a parede, não, né? Então, obrigado, Dário. Obrigado, Gê. Obrigado, Joyce. Valeu. Obrigado, Eduardo, Luizinho, Marliette. Nossa, tá? O nome do nosso fã ali, como é dele? Júlio César. Júlio César, é? Júlio César, um abraço pra tu, viu? Obrigado por ter vindo. Erickson e Maico, aquele abraço, muito obrigado. Que Deus abençoe a todos vocês. Internauta que nos acompanharam, um beijo para todos e até a próxima semana, se Deus quiser e assim permitir. Tchau, tchau, valeu. Tem que fazer, né? Peraí.